First of all, I wanted to leave here that yesterday I announced that at this time I would open a live streaming in English, but this has changed and the live streaming in English will happen tomorrow at noon, Saturday at 12 p.m. Thank you very much for being here. Boa noite a todos. Tô aqui muito contente da gente poder fazer uma atualização a respeito de Mestras Búfalas, de uma outra perspectiva, de uma perspectiva mais interior. Quem vai estar aqui com a gente hoje vai ser o Sati, que é um amigo muito querido e uma pessoa muito especial, que sempre traz muita clareza, que traz muito conhecimento, que traz verdadeiramente perspectivas diferentes. Porque tem algumas ocasiões que a gente, inclusive em função do turbilhão da vida, a gente se envolve num grau que a gente olha para fora sem olhar para dentro. E se a gente não olha para dentro, a gente pode reproduzir o mesmo contexto que a gente nesse momento não gosta. Então, por exemplo, no caso das Mestras Brotas, a gente tem ali o quê? A gente tem uma situação muito, muito, muito difícil que provoca a gente aonde? Em fúria, algumas vezes. Quem aqui não pensou em encontrar esse fazendeiro e falar para ele umas boas coisas? Ou então, quem aqui não perdeu fé no mundo ou na humanidade? Quem aqui não se viu tentado a desistir ou a desacreditar no futuro da nossa espécie no planeta? Quem aqui pôde se manter firme? Eu tenho certeza que em algum momento, cada um de nós balançou por dentro. Esse balanço não é fora, esse balanço é dentro. Então eu vejo muito importante, quando a gente fala do que está acontecendo com Mestras Búfalas, a gente também notar isso, o que está dentro. Eu tenho para mim como mantra pessoal, e aqui com a Alê, quando a gente teve a vivência do Ashram, a Alê trouxe isso de novo, e é realmente algo que sempre me fala muito ao coração, aleluia, ela comenta, ou seja, a gente sempre conversa a respeito disso tudo, do ativismo. A gente nunca, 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 nunca consegue. I see here that somebody speaking English just came in. I'm sorry I changed the time. It will happen tomorrow at noon. Thank you very much for being here. Então, algumas vezes a gente luta sem perceber que a gente está fazendo o quê? A gente está reproduzindo os mesmos padrões que levaram a gente a julgar o fazendeiro. Então, a gente começa a lutar com raiva, a gente começa a lutar com ódio, a gente quer que, enfim, que ele morra amarrado gritando, qualquer coisa muito dramática. Então, eu gostaria de chamar a atenção aqui para isso, para o que vai dentro. E quem vai falar com a gente a respeito de tudo isso vai ser o Sati, que, de novo, é um grande irmão de jornada. E ao mesmo tempo que a gente vai conversando com ele, ouvindo ele, e realmente, ou seja, se elaborando, eu vou dando algumas atualizações a respeito do que está acontecendo em Brotas hoje, para que a gente saiba. Eu postei um vídeo agora há pouco, tá, a Dharma tá aqui, que delícia, pessoas muito queridas entrando, tô vendo. Eu postei um vídeo agora há pouco a respeito de um manejo diferente. O que aconteceu? Tinha uma área da fazenda que ainda existe muito da fazenda para ser entendido em termos do que é o tamanho, de quantas vítimas a gente tem ali. Tinha uma área que ficava aproximadamente de 5 a 8 quilômetros da onde foi montado o hospital de campanha. O hospital de campanha está ao lado da sede da fazenda. Ali a gente ainda não tem conexão, então é muito difícil conseguir falar com os ativistas que estão lá, com o Vitor, que está lá, o guardião do santuário, com o Dr. Maurício, que é o médico veterinário daqui, que assumiu o hospital de campanha também a pedido do Alex. A comunicação é muito truncada. Então, sempre fica alguma coisa que a gente gostaria de saber mais. E mesmo assim, a gente entende a configuração, sabe que não pode parar nem se intimidar e segue. Então, esse hospital, num primeiro momento, ele teve ali dezenas de mestras búfalas deitadas
porque elas foram realmente resgatadas de uma condição esdrúxula onde elas estavam atoladas, onde elas estavam caídas. E hoje o que acontece? Como elas já estão comendo há um pouco mais de uma semana, elas, as que foram encontradas, porque vamos falar que a gente, vamos pensar que esse rebanho é um rebanho de mais de 1.000. Então a gente não tem certeza, e por isso que a gente tem que fazer mais buscas e por isso que a gente pediu o helicóptero também. Então daí com isso, qual é a configuração, ou seja, como que a gente vai se mover com tudo isso? A gente vai, à medida que elas foram levantando, hoje a gente tem ali no hospital, se eu não me engano, 7 que estão em tratamento. Esse número eu preciso checar se teve alguma alteração hoje, ou seja, algum resgate ou algum desenvolvimento, porque às vezes, infelizmente, alguma faz passagem, eu não tenho esse número. Eu realmente acredito que nenhuma tenha feito a passagem de ontem para hoje. Mas às vezes, e a gente é muito grato por isso, às vezes elas se levantam, ou seja, às vezes com soro, e são 30 litros de soro por dia para cada uma delas. É muito soro, por isso que a gente fez aquela arrecadação e a gente está com bastante soro agora, a gente está com 800 litros de soro. Então, com isso, o que que acontece? Elas se levantam e saem. Essa movimentação de hoje foi para que elas possam ser olhadas, até porque o Dr. Maurício comentou que provavelmente elas já estão no último trimestre de gravidez. Então precisa muito acompanhar, precisa muito perceber o que que tá ali. Eu vi que o Sati chegou aqui e, enfim, a gente vai dando essas atualizações ao mesmo boas-vindas para esse ser tão incrível que vai levar a gente para dentro também, à medida que a gente, outra vez, a gente não pode deixar que a raiva tome conta da gente. Sati, querido. Boa noite, tão feliz de estar aqui com você. Agradeço grandemente por você estar com a tua sabedoria e com a tua leveza, com a tua amorosidade nessa conversa. Você é tão gentil, Patrícia, comigo. Eu espero, então, depois do que você disse, eu tenha amorosidade, eu tenha sabedoria, eu tenho algo especial para trazer. Eu vou fazer o meu melhor. Eu tenho certeza que você tem, Sati. Eu estava comentando com as pessoas, aproveitando esses minutinhos que estava conectando. A gente teve uma atualização hoje que antes, como o rebanho estava muito espalhado, a gente hoje conseguiu trazê-las mais para perto do hospital de campanha para que elas sejam avaliadas, ou seja, em suplementos. Elas estão muito magras, elas estão cadavéricas, mas elas estão em pé, essas que foram encontradas, mas novas buscas precisam ser feitas. E aí o que eu falei antes, eu não sei em qual momento você entrou, é sobre, a gente tem observado muito o que está fora, né, Sati? A gente tem, ou seja, a gente olha o que está acontecendo com o fazendeiro e essas mestras búfalas numa quantidade que a gente não sabe nem contar, a gente está tendo dificuldade de contar. E aí, ao mesmo tempo, as crianças abandonadas e os ferimentos e tudo isso acontecendo. E aí, no meio de tudo isso, eu acho que é válido também a gente procurar esse olhar para dentro, porque, como comentei no começo, algumas vezes, se a gente é tomado pelo que a gente está vendo e na identificação do que a gente já descobriu como certo e bem, a gente tende a reproduzir exatamente os mesmos lugares que trouxeram a gente até aqui. Então, por exemplo, se eu fervo de raiva do fazendeiro, de alguma forma, eu também estou fazendo dele uma vítima da minha raiva, da minha ignorância e do meu egoísmo. Ou seja, de alguma forma. E o que eu estou colocando aqui é só esse lugar para a gente olhar para dentro, porque a raiva geralmente não é um caminho de cura. O ódio não é um caminho de cura. A vingança não é um caminho de cura. Então, eu gostaria que você falasse um pouco para nós, trouxesse isso, se apresentasse. Eu brinco que, na verdade, eu que tenho que me apresentar. Quando eu chamo vocês convidados, eu que tenho que me apresentar. Todo mundo já conhece vocês. Mas enfim, se você quiser dar uma palavra, colocar um pouco quem você é, para mim, se eu for falar, você é uma pessoa incrível e alguém que consegue realmente despertar o melhor em nós. Grata por estar aqui. Olá, todo mundo. Olá, Patrícia. Olá, mestres animais. Olá, aqueles que ouvem minha voz e aqueles que não ouvem minha voz, mas recebem energia. As palavras que eu queria dizer, Patrícia, são nenhuma. Eu queria ficar em silêncio, eu queria chorar junto, eu queria abraçar, eu queria meditar e eu queria transbordar um amor que saísse do coração e curasse lentamente todos aqueles que são feridos, sejam agressores ou sejam agredidos. Eu queria fazer isso. Como se eu fosse uma árvore e essa seiva fosse saindo. Mas o método de comunicação, como a telepatia humana é muito falha, eu vou ter que falar. Então, tentarei aqui explicar. Eu começarei me apresentando. O trabalho do Santuário Vale da Rainha vocês conhecem, a emergência em Brotas vocês conhecem, e eu sou só um monge, sou uma pessoa. Tenta encontrar uma consciência de monos. O que é um monos? É uma vida única.
É você se perceber unido a todas as folhas, todas as gotas de chuva, todos os raios de sol, mas também todas as pessoas insensíveis, elas são parte de você, uma parte distante e dolorida de você, mas são ligados a todos nós. Quando a gente fala somos todos um, isso inclui que a gente não gosta. E é necessário entender, né? E, em geral, a gente tende a não gostar de pessoas ou que têm vibrações contrárias, isso é um ponto que a gente tem que trabalhar, ou pessoas que são muito separatistas, elas são parte do todo, mas o que que é o ego? Uma das maneiras da gente se referir ao ego lá na Índia é Ahamkara. Ahamkara significa o princípio finitizador. Você pega o que era infinito e aí você fala, não, eu vou esquecer que eu sou ligado ao infinito, ao universo, à transcendência, às estrelas, à alma, as energias, aos mestres da natureza, não. Meu nome é tal, meu RG é tal e minha conta bancária é essa. Inclusive, faço um depósito. Essa é a finitização, é a pequenez. E aí a gente se sente muito incomodado com aquilo. Me perdoem se eu estiver tossindo. Eu abriguei alguns bilhões de vírus de uma gripe recentemente. Eles ainda estão deixando aqui um pouquinho de efeitos. Então, para eu me apresentar, eu sou uma pessoa, um monge, eu busco esse monos, eu sou um pouquinho parceiro do Santuário Vale da Rainha, no sentido de apoiar de todas as maneiras que eu posso e amar muito e admirar muito. Mas eu quero falar, para eu me apresentar, que eu sou uma pessoa que também fica indignada, também chora com isso tudo que está acontecendo, também se desespera, eu também me desespero, eu também me assusto. Eu também atrapalho o meu sono, eu também chacoalha muito a minha parte humana, que todos temos. Somos uma mistura do divino, do humano e do mais primal. A gente é como a praia, né? A praia tem o sol, a areia e o mar. A gente também tem várias partes e a gente tem que escolher qual prevalece. Então eu também me desequilibro profundamente com isso tudo. E eu acho que eu estou tendo esse privilégio de vir conversar com a gente hoje. Porque, apesar de eu me desequilibrar, as ferramentas que eu tenho para reequilíbrio são válidas. Eu testo, eu uso todo dia, elas são verdadeiras e elas são importantíssimas. Então, eu não estou aqui porque eu não tropeço e não caio com a cara na lama, gente. Eu caio igualzinho, cara na lama. Mas eu sei onde ficam algumas torneiras para a gente se lavar. Então, vamos conversar. É isso aqui. Tem gente pedindo. There are some people asking here for us to speak English. I believe that tomorrow we're going to have live in English, right? At And night. very soon, as soon as I can, I will come back and we will speak English. But those of you who are English speakers, welcome. Your love is felt here, even though we are not speaking English tonight. Welcome. Thank you. Então, gente. O que que eu aprendi e o que que é super importante? Tem aquele princípio super bem explicado por Nietzsche, que é assim: quando você olha para o abismo vai olhar de volta para você. E isso é super impactante e super verdadeiro. Então, se tem uma pessoa que fez coisas horríveis com você e você fica fixado naquilo, gradativamente, o teu inconsciente vai normalizando o inaceitável e você vai achando que você tem o direito de se vingar e fazer a mesma coisa que a pessoa fez. É muito comum pessoas que vão lutar contra a corrupção e aqueles que romperam as regras, e gradativamente elas vão se permitindo para equilibrar também romperem as regras. Mas aí fica, pessoas se inventam um corrupto do bem, ou qualquer ilusão desse tipo. Né, um sanguinolento do bem, um mentiroso do bem. E é muito escorregadio. Então, eu quero dizer que tem várias vertentes de como analisar tudo o que está acontecendo. Eu vou trazer algumas. Algumas nascidas da minha mente bem matemática, porque antes de ir para o monastério, eu tinha estudado engenharia, então eu sou bem lógico. Mas eu quero trazer coisas de uma linhagem de meditação, de espiritualidade que eu aprendi. E o que eu vou trazer aqui não invalida as outras vertentes. De repente você vai ouvir duas pessoas
que são mestres, muito mais sábias que eu. E elas duas vão dizer coisas e vai falar assim: não, peraí, é diferente, é conflitante, mas não é bem assim. É como você ir num médico e ele falar assim: olha, você precisa fazer exercício e comer mais frutas. Aí você vai no outro médico e ele fala: você precisa fazer exercício e comer mais legumes. Você acha que os médicos estão brigando? Não estão. São vertentes espirituais diferentes. E a vertente que eu quero trazer aqui é a seguinte. E aí depois eu vou devolver a palavra para a Patrícia. Só quero iniciar dizendo isso. Venho de uma linhagem, daí que vem o meu nome, Satyanatha. Natha é uma linhagem da Índia muito focada em duas coisas: meditação e energias. Então tem linhagens que são mais poéticas, tem linhagens que são melhores em debate. Às vezes eu encontro Lama Michel em São Paulo, budista. Uma extraordinária capacidade eloquente de citar escrituras e saber. O saber dele é gigantescamente maior que o meu. Não Mas a é. especialidade do meu monastério é energia e consciência. Energia, consciência e meditação. E nisso a gente acaba examinando as energias com muita isenção, sabe, gente? A gente olha as energias sem julgar. Até mesmo aquilo que parece horrível, a gente tenta não julgar. E uma das descobertas que me surpreendeu no monastério é a utilidade da fúria. Isso me surpreendeu muito, porque eu achava que eu, estando lá no monastério, eu tinha que falar assim: olá a todos, bom dia, ser super bonzinho com todos e tal. E tem algo impactante que faz parte da natureza humana, que é o seguinte: toda raiva, ela é um impulso que pede para a gente alterar a situação. Toda raiva. Se alguém pisou no seu pé e você ficou com raiva, é porque você quer que aquela pessoa pare de pisar no seu pé. A raiva é um pedido de mudar a situação vigente. Isso aí, tudo bem? A raiva e a parte mais intensa dela, vulcânica, a fúria, é para mudar a situação vigente. Tá? Assim como todo medo é um convite para que você reexamine a situação e tenha cautela. Toda raiva é um pedido que você transforme a situação. Entretanto, a raiva, ela avisa a gente que a situação tem que ser mudada, mas ela é um péssimo método de mudar a situação. Um horroroso método de mudar a situação. Um tenebroso método. Então, existe algo muito interessante que, como nós falamos lá no começo, gente, a gente tem várias partes. Você é uma alma, você tem uma mente, você tem uma história, um ego. A gente vai lidando com essas várias partes. Por isso que às vezes a gente acha que a gente é maluco. Ai, gente, eu quero tanto aquilo, mas eu faço isso. Porque são partes diferentes suas, é normal. É normal, eu também quero perder peso e tomo sorvete. É normal. A gente tem partes diferentes nossas. A parte da gente que é o ego, ele precisa de certos combustíveis que são diferentes dos da alma. E o ego, ele é por natureza rígido. Ele é uma construção feita aqui na matéria. Por isso que a gente fala: você quer crescer por amor ou pela dor? Crescer por amor é como uma árvore. Ela vai se expandindo em direção à luz e ao sol, ampliando a si mesma, quebrando os grilhões e o aprisionamento que o asfalto bruto tinha colocado com as raízes lindas que vão emergindo. Ela cresce a partir dela mesma. Esse é o crescimento por amor, é o crescimento da alma. O crescimento do ego não parece com uma árvore. Quando a gente vai reformar o próprio ego, parece uma casa. Que tem que chamar pedreiro, tem que pegar uma marreta, faz poeira, quebra, destrói. Então o crescimento egóico não é orgânico, não é natural. Ele é através da dor. E o ódio, a fúria, a indignação têm sim uma utilidade. Primeiro, de nos alertar que algo precisa ser transformado. E segundo, de quebrar aquilo em nós, que era muito rígido. Quebrar aquilo no mundo, que era muito rígido. Essa fúria vulcânica, ela vai servir para despertar pessoas que ainda não tinham coragem de ouvir a própria alma e respeitarem os animais como mestres e professores e aprendizes também nossos, que nos abraçam.
As pessoas que queriam um pouco tratar melhor os animais, mas ainda não tinham coragem, quando se deparam com essa catástrofe de Brotas, a fúria vulcânica quebra os últimos resquícios de auto-engano, de auto-mentira, de fingimento, de farsa, de desculpa esfarrapada, de amanhã eu faço, procrastinação. Então, essa energia vulcânica, ela é extraordinária para quebrar em si e no mundo aquilo que era muito rígido. Mas é necessária uma delicadeza, gente, que eu estava conversando com a nossa amada mestra Patrícia aqui. Isso é muito útil para quebrar coisas. Mas se você tenta, em qualquer momento, utilizar o equipamento de demolição para ajudar uma árvore a crescer, você só vai ferir a árvore. Então a fúria é útil para você destruir as suas incoerências. Eu não aguento mais ser assim. Eu já virei vegano, mas eu tenho uma bolsa de couro. Ou quero comprar mais uma. Se você tem uma e ela está lá, é outra história, mas vou causar mais uma morte. Ou qualquer outra coisa que você precise quebrar e destruir no mundo, em você. Mas se você deixa que essa fúria entre não no seu ego, mas na sua alma, a fúria é veneno para a alma. O ódio é veneno para a alma. Então, imagina que você está construindo uma casa, está quase pronta, e chega aquela demolição, que é aquela. Lembra aquela bola de ferro gigante que a gente vê demolindo coisas às vezes? Você se trabalhou, você meditou, você rezou, você mudou a sua alimentação, você entendeu a sua consciência, você se aproximou do Monos, a consciência una. A hora que você deixa uma fúria entrar em você e não a redireciona, ela vai envenenar você. E a sua casa estava quase pronta, esse novo ego, mais focado na alma. E você pode destruir partes de você com veneno. Porque a gente quer que o fazendeiro morra, que ele seja enforcado, que ele seja pendurado de ponta cabeça, que ele seja arrastado por um trator. Então essa fúria é útil para uma pessoa que ainda esteja num ponto do caminho que ela ainda precise urrar e gritar e desesperar-se para demolir as próprias estruturas nela que ainda são incoerentes. Que ainda são covardes, que ainda são procrastinadoras, que ainda são contraditórias. Mas quando a gente já se sutilizou, a fúria é veneno. Então o que que a gente faz? A gente retransforma essa fúria numa energia inquebrantável de mudar o mundo, mas de uma maneira mais sutil. É como se você pegasse aquilo que é tão bruto e falasse: eu aceito o chamado, mas eu vou fazer do jeito da alma. Eu aceito o despertar, mas eu vou exercer uma compaixão revolucionária. Eu vou ter um amor tão intenso que eu vou ter um amor, inclusive, pelos agressores, um amor por essa humanidade ignorante, um amor por mim mesmo, que ainda sou tão imperfeito. Um amor por nós que temos que nos perdoar, porque a gente vai resgatar 1.300, mas tem muitas mais, muitas mais, muitas mais. Então, a raiva e a fúria e o ódio, a gente até deixa acontecerem em pessoas que precisam de uma autodemolição naquele momento. Precisam despertar, precisam chorar, precisam olhar para o próprio armário, para as próprias escolhas, para o próprio prato de comida. Isso sim. Agora, se você já se transformou de uma pedra para uma flor e você deixa essa fúria entrar, você vai envenenar sua alma. Você tem que retransformar essa essência de fúria em uma inquebrantável compaixão revolucionária que vai transformar tudo. Então, tenho mais para falar, mas por favor, Patrícia, sua vez. Imagina, Tati, eu poderia ficar aqui quieta, ou seja, porque realmente eu acredito que a minha maior colaboração nesse momento é calar e ouvir você. Então, realmente eu agradeço por você trazer tudo isso. Quero comentar com as pessoas que estão ouvindo a gente que justo o Sati, a gente sempre acaba trocando algumas mensagens em função de live, conversa e troca, enfim, tem o Sati como um E irmão realmente amizade. de amizade.
Agradeço, agradeço. E a gente, enfim, troca mensagem, só que a gente tem alguns hiatos nessas comunicações. Às vezes meus, às vezes da dinâmica dele, ou seja, mas a gente tá, eu sinto conectado. Me corrija, por favor, Sati. E sempre nesse lugar muito fraterno e muito realmente de irmandade mesmo, sabe? De ter alguém no caminho que eu olho e falo, nossa, que bom que o Sati está lá, escuto as meditações, as palavras dele, lembro do que ele me diz. E justamente num momento muito difícil nessa semana com as Mestras Búfalas, o Sati me manda uma mensagem. E comentando, ou seja, a respeito, ou seja, a gente trocou algumas mensagens antes, enfim, eu mandei para ele, ele me mandou, quando ele me responde exatamente num momento muito precioso. E aí, essas palavras dele, que vêm alinhadas com essa retórica que ele acabou de apresentar para nós aqui, tranquilizam um pouco meu coração para eu olhar para dentro. E foi por isso que eu quis trazer, hoje eu pedi para ele ir lá, eu falei, por favor, uma live, vamos falar disso publicamente, porque o que acontece é que hoje, como o Sati comentou, a gente olha para tudo isso e a gente sente fúria. A gente, essa ação vulcânica, como você disse, né, Sati? E eu vejo que a gente precisa de muito centramento para canalizar isso certo no mundo. Eu vejo, Sati, que a gente inconsciente, quando a gente se depara com essa energia, a gente termina por reproduzir o que a gente condena. Então, ou seja, Isso. eu condeno o que o fazendeiro faz. E eu reproduzo com uma vítima diferente o que ele fez. E aí, automaticamente, essa pedra que foi lapidada por uma flor, essa fúria acaba com a flor. E aí eu volto a ser Acaba. pedra, porque como pedra eu resisto à minha raiva, mas como flor eu não resisto. Então, isso tudo. Exatamente. Quando a gente trocou, eu falei, a gente precisa trazer essa conversa para que outras pessoas, assim como eu, respirei fundo lendo as tuas palavras, que você também leve outras pessoas que eu tenho certeza que aqui estão ouvindo e que ouvirão ainda também a respirar fundo nesse momento, para que outra vez a gente não reproduza tudo que ele já fez, só trocando as vítimas. Eu Isso. acredito verdadeiramente, Sati, que a mudança é pelo amor. E o que eu vejo assim de tão perfeito dentro de uma imperfeição é que esse fazendeiro ele termina sendo um mestre para mim. Porque quando eu recuso olhar para ele e falar, eu vou te odiar, eu vou amarrar você de ponta cabeça no chifre de uma mestra búfala e vou fazer elas correrem 50 quilômetros e outras ideias do gênero, quando eu me recuso a essas ideias, ou seja, a fortalecer essas ideias ou ir adiante com essas ideias, eu percebo que ele se torna um mestre. Ele se torna um mestre para me lapidar em lugares que sozinha a mestra búfala não me lapidaria. E eu começo a perceber um lugar onde eu sinto compaixão pela mestra búfala e ele eu rebaixo num lugar onde existe só dó, como se ele fosse inferior e que realmente, ou seja, e aí o que acontece? Eu percebo que energeticamente eu me deixo conduzir para lugares muito baixos. Então eu me sinto triste, eu me sinto frustrada, eu quero abandonar o mundo, eu quero desencarnar, nada faz sentido. Eu começo a duvidar da humanidade. E ao contrário, eu percebo que eu começo de alguma forma trazendo. Então eu queria que você falasse um pouco disso tudo, que é variação do tema que você já está falando, mas só estou apresentando dentro do que é o assunto da semana, situações que a gente tem escutado, ouvido e que também, ou seja, eu me coloco aqui como uma mera aprendiz disso tudo, eu só vejo que a vida coloca a gente em papéis diferentes, e nesse momento eu estou envolvida nessa ação diretamente, mas nem por isso deixo desses altos e baixos, deixo de me olhar, de me lapidar e de ter nessa experiência uma oportunidade para cada um de nós que mestras búfalas estão dando para a evolução. Elas estão sendo involuntariamente generosas de nos dar essa oportunidade. Pelo seguinte, gente, vamos ser muito sinceros. A gente está falando aqui do poder transformador da fúria, né? Teve gente que aqui nos comentários falou: olha, foi por raiva, por tristeza que eu me tornei vegana, por desespero, por vergonha, por nojo, né? E essas energias são muito úteis no momento de quebrar o antigo, não no momento de construir o novo. Mas elas têm o lugar delas. Existe hoje, gente, no planeta Terra, uma população de mamíferos. E isso, depois eu coloco aqui o link, está embasado. 60% dos mamíferos do planeta Terra são animais sendo criados para serem mortos.
60% dos mamíferos da Terra. 36% dos mamíferos da Terra são seres humanos. E 4% são todos os outros, os elefantes, os tigres, todos os outros, gatos, cachorros, todos os outros somados são 4%. Se a gente tem 60% das vidas de mamíferos aqui na Terra, e entre pássaros é um pouco diferente, são 30% selvagens e 70% galinhas e perus, também pro abate. Então a quantidade desses seres passa de 15 bilhões de seres. Passa de 15 bilhões, a gente está falando de 1.300 búfalas. Sim. Então, olha que quando chega algo aqui, essas 1.300 búfalas, e elas, o sofrimento delas fica tão óbvio para nós, tão revelado, tão documentado, tão evidente, isso causa uma reação visceral em todos nós, que é uma grande bênção. Porque é a pontinha da pontinha da pontinha de um iceberg. Então, não é que a gente está olhando isso tudo e o resto de uma certa indústria é toda bonitinha, isso aí foi um caso isolado. É uma indústria de uma crueldade, de uma brutalidade e que tem que gerar em todos nós uma reação que tem que ser assim, gente: desespero, fúria, sobe a escadinha, busca uma solução. Chora, sobe a escadinha. Ação, transformação, sobe a escadinha. Perdão incondicional, compaixão radical, sobe a escadinha. A gente então tem que passar por tudo isso, porque não é um caso remoto e isolado. É uma bênção que tenha sido tão revelado, porque 60%, mais de 15 bilhões de seres estão sendo criados para serem mortos. Veja só, 15 bilhões de seres. 15 bilhões, eu vou só colocar um número aqui, vou interromper um minuto, Sati, só me perdoe por gentileza, mas só para as pessoas dessa matemática também escalarem isso dentro de um ano. Como a vida desses seres é reduzida para 3 meses, ou então 3 semanas, ou no caso dos mestres pintinhos, imediatamente descartados, isso tudo progride em um ano para 80 bilhões mortos. Então, olha só, nesse presente momento, quando a gente fala nessa matemática, Perfeito. onde equivale a Perfeito. 4%, ao longo de um ano, por causa do tempo de vida deles, a gente tem 80 bilhões. Então, o sofrimento que está nisso tudo é algo que a gente não consegue nem. Ou seja, é difícil pegar, né? É difícil colocar rosto. É difícil, eu não sei nem contar 80 bilhões. Já Eu imagino quero que eu me ajudar. perco. Eu queria mencionar para as pessoas assim, gente. Você sabe o que é 1 bilhão? Eu tenho uma coisa que vai ajudar a gente a visualizar. 1 milhão de segundos dá 11 dias. 1 bilhão de segundos dá 30 anos. Essa é a diferença entre 1 milhão e 1 bilhão. 1 milhão de segundos dá 11 dias. 1 bilhão de segundos dá 30 anos. Então a gente está falando de 80 bilhões de seres mortos. E aí, energeticamente, Patrícia, eu aprendi uma coisa muito impactante para mim. Que um mestre falou para mim: os animais não conseguem se defender de nós. Mas isso gera um karma. E aí, como o humano mata o animal e o animal não consegue revidar, não consegue equilibrar esse karma, ainda bem, bom para eles, o humano mata o humano. Então, o que acaba acontecendo com a atmosfera psíquica, a energia, o karma da gente? Meu mestre dizia de maneira muito radical e muito intensa: é impossível que os humanos deixem de se matar. É impossível que deixe de haver guerras, é impossível que deixe de haver violência, é impossível que deixe de haver homicídios, enquanto há um karma que tem que ser resolvido, porque a gente foi lá e destruiu milhares de vidas e os humanos perdem vidas. Então, a paz para a humanidade, a gente sabe que passa por um respeito muito amplo. E aí eu quero pegar isso que a gente está falando de números e trazer para uma visão mais ampla. Eu acho que a gente está entendendo aqui que é necessário deixar isso que aconteceu com as búfalas entrar no nosso coração e dilacerar, machucar, desesperar, chorar,
Mas aí a gente sobe a escadinha. Porque se a gente fica lá na lama junto, a gente se mistura numa sensação de vingança, naquela lama. Então a gente vai subir a nossa escadinha em busca dessa compaixão radical, transformadora, impactante, que inclusive faz a gente rever o nosso conceito de amor. O amor não é pegar aquele fazendeiro no colo. O amor é a gente ter uma clareza de que existem duas leis. Uma lei humana, que pode talvez puni-lo, talvez, e uma lei maior, que vai conduzi-lo para o aprendizado dele. Mas mesmo esse fazendeiro que nos parece tão cruel, gente, entendamos, ele não existia num vácuo. Ele existe dentro de um mundo que acha lindo comer o queijo dessas búfalas. Ele existe dentro de um mundo em que os supermercados estavam prontos para comprar. Ele existe dentro de um mundo em que, quando sobe o dólar, então agora vamos exportar soja e destruir florestas. Então, ele é uma pessoa doente, profundamente doente. Isso não o exime de culpa. Mas percebam o contexto gigantesco. Olha como a gente tem que emanar compaixão, uma compaixão dura para todos os lados. Isso quer que eu vou pegar o fazendeiro no colo? Calma. Isso eu vou contar daqui a pouco. A gente vai falar disso, se eu vou pegar o fazendeiro no colo. Mas antes disso, vamos pensar no seguinte. A maioria de nós tem diálogos sobre ser vegano, não ser vegano, alimentação, filosofia, florestas, ecologia, com pessoas que não dividem isso conosco. É muito, muito desafiador a gente chegar de maneira agressiva, né? Porque essa energia da fúria serve para quebrar as minhas barreiras e do mundo, não necessariamente das pessoas. As pessoas se defendem. Então, é uma estratégia um pouco diferente. A fúria serve para você ir contra empresas, mas contra pessoas é um pouco mais delicado. E aí, nessa busca que a gente tem, um dos argumentos interessantes é o seguinte: as pessoas falam, mas se a pecuária for feita da maneira certa, tudo bem. Mas se a indústria do leite foi feita da maneira certa, tudo bem. E não existe isso. Absolutamente não existe. E uma das maneiras que a gente explica que não existe é a seguinte: Patrícia, eu gosto muito de história. Eu tenho uma mente que eu tive que treinar tanto para ela ficar em silêncio, que minha mente é muito curiosa. Parece um gato que quer saber de tudo, vai empurrando as coisas, apertando. E eu gosto muito de história, eu gosto muito de matemática, gente. E uma coisa interessante de matemática e história é a seguinte: se a gente olha a curva de crescimento da população humana, ela é diferente do que a gente imagina. Hoje a gente tem 7 bilhões e meio de pessoas. Lembrando, bilhão é aquele número inimaginável. 1 milhão de segundos são 11 dias. 1 bilhão de segundos, 30 anos. Olha a diferença. A gente tem 7 bilhões e meio de pessoas. E não é que foi uma curva que foi subindo de população. Quando a gente estava no ano 1, o Império Romano, a gente tinha mais ou menos 100 milhões de seres humanos. Em 1700, a gente tinha só um pouquinho mais que isso, depois que a população explodiu. Então, se a gente tinha 100 milhões de pessoas na Terra, humanos, e hoje a gente tem 7 bilhões, houve um crescimento de 70 vezes. Mas a Terra não cresceu. Então, vamos ver se é viável ter a mesma dieta que os nossos antepassados. Vamos ver se é viável ter a mesma exploração da Terra. Pega o lugar que você mora, qualquer um, independente de quem você seja, um apartamento, uma casa com 5 quartos. Moram o quê? Duas pessoas? Multiplica por 70. Que foi o que aconteceu com os seres humanos da Terra, desde o Império Romano para cá. Então, tem duas pessoas na sua casa, agora tem 140. Como é que tá aí? Tá gostoso? O banheiro tá bom? Como é que tá a fila do chuveiro? Então, tinha três pessoas na sua casa, agora tem 210. Não existe matematicamente, não existe filosoficamente, não existe em termos físicos, de produção de energia, em termos biológicos, de regeneração das árvores e de tudo que é necessário, em termos hídricos, não existe manter o status quo, não existe. Então, o que que a gente vai ver? Um colapso assustador de um estilo de vida. E esse colapso vai ser muito recheado de amor
e de chances de perdão para quem estiver pronto para perdoar e amar e acalentar. Mas aí eu quero contar a história da Joaninha. Posso contar a história da Joaninha? Claro. Que a gente faz com esse fazendeiro, gente? Eu sou monge, uma pessoa, desde criança. Se eu vejo uma Joaninha passando, um bichinho, uma formiga, eu lembro de há muitos anos, num encontro da faculdade, tinha um marimbondo ali próximo da piscina, e uma pessoa pegou uma garrafa de cerveja para ir matar o marimbondo, e eu dei um berro que parou a festa inteira. Não! Salve o marimbondo. O marimbondo não tinha feito nada. Vamos imaginar que passa uma Joaninha, que é um bichinho que todo mundo acha bonitinho. Quando ela passa ali, eu tenho uma alegria, gente. Pegar uma folhinha de papel, aí eu empurro ela para minha mão, aí ela tem medo da minha mão, aí ela sobe na folhinha de papel, aí eu pego, aí eu levo até lá fora, aí eu coloco numa planta. E aquilo me dá uma alegria de que eu salvei uma Joaninha. Mas assim, uma honra salvar a Joaninha. Tá? E é uma Joaninha. Mas se acontecer de eu caminhar pelo campo, eu provavelmente vou acabar pisando numa joaninha sem ver. Percebe como o ser humano ainda é bruto? Então, existem bilhões de animais sofrendo. Acabou de acontecer uma inundação drástica no Canadá e morreram milhares de mestres animais afogados, que estavam amarrados, mais do que as mestras búfalas, em número. Então, o que que a gente tem para o nosso crescimento individual que fazer? Transformar a fúria em ação. Impedir que nossa alma se envenene. E quando aparece a sua Joaninha, por favor, pelo amor do universo, de todos os seres, do cosmos, do divino, cuida da sua Joaninha. Se aparece na sua frente, mestras búfalas, para cuidar, e você sente no coração que a tarefa é sua, como dizia o Bhagavad Gita, a tarefa é sua, faça. E se algum dia na minha frente aparecesse fazendeiro e ele precisar ser cuidado por mim, a tarefa for minha, eu vou cuidar dele, eu vou trocar a fralda geriátrica dele, eu vou abraçar ele, eu vou explicar onde ele está errado. Se a tarefa for minha. Se não for, eu vou exercer uma neutralidade, uma compaixão distante e radical, que não faz com que eu precise ir lá nem bater nele, porque a lei do karma vai bater, ele vai receber isso de volta. E nem preciso falar assim, ai, tadinho, vamos perdoar, porque sabe, a mãe dele não era legal. Você começa a entrar num frufru emocional se você não entende que o amor é para ser esse amor elevado. Então eu quero pegar o fazendeirinho no colo, coitadinho, porque veja bem, ele é uma pessoa. Não, eu nem olho nem desolho. Eu não tenho nada a ver com aquilo. Mas se ele aparecer na minha frente e for a minha tarefa, eu darei amor. Enquanto isso, eu tento vibrar numa compaixão elevada por todos os seres na qual ele está incluído. Se ele for a minha Joaninha, eu vou cuidar dessa Joaninha com muito amor. Ele não é a minha Joaninha, não parece ser. Se ele aparecer, eu cuido. Então, a gente tem as nossas Joaninhas para cuidar e dá uma alegria estupenda. Mas a gente tem que ser realista, que o que que a gente está fazendo cuidando de uma Joaninha? Transformando a energia da relação entre os reinos humano e animal e vegetal. Entre nós e a natureza, entre nós e a consciência, repercutindo no éter planetário, que está absolutamente doente. As pessoas não estão loucas só por causa das ideias do WhatsApp. É porque a energia da Terra está pesadíssima, assustadoramente pesada. Então, ao cuidar da minha Joaninha, eu ajudo a minha vizinha a não cair naquelas mensagens horrorosas de WhatsApp que a família dela manda. Ao cuidar da minha Joaninha, que pode ser uma búfala, que pode ser a minha meditação. Ao fazer aquilo que eu tenho que fazer, eu trabalho a consciência minha e de todos, porque somos ligados. E essa Joaninha pode ser em alguns momentos, vai lavar banheiro. É a sua Joaninha do momento. Vai salvar os banheiros de estarem sujos, agora você ajuda. É doar dinheiro para o resgate das búfalas de brotas. É fazer artesanato, como eu vi gente fazendo arte para vender, para arrecadar dinheiro para as búfalas. Mas sejamos realistas. Há bilhões de animais sofrendo. Por que que a gente fica tão obcecado com as búfalas? Porque elas são a nossa joaninha. É o nosso trabalho desse momento, que humildemente podemos fazer dentro de um contexto muito maior. E de uma humanidade que vai evoluir, nem que seja na marra. Mas a gente tem a honra de cuidar disso, então façamos. Exato. Falei bastante. E Por sabe, favor, sabe?
Patrícia, amada, sua vez. Imagina, imagina, eu fico aqui de novo. Eu prefiro calar e te ouvir, mas tem alguns comentários que eu quero trazer a respeito do amor, que eu sinto que a gente tem banalizado o amor dentro de um romance. Então, é uma romantização do amor. E quando a gente romantiza o amor só pode ser fofo, o amor não pode contemplar o fazendeiro. E quando a gente fala dessa compaixão radical que o Sacha está trazendo, a gente sai desse lugar confortável onde o amor é fofo, onde esse frufru emocional, adorei, onde o frufru emocional vive. E aí, o que aqui com Mestres Animais eu realizo a respeito do amor e do relacionamento? Isso é uma observação que eu tenho sempre com eles. Então, por exemplo, a gente tem aqui o Mestre Shapiro, que é um mestre bodinho super travesso. Ele é travesso, que ele abre as portas, ele come roupa no varal, ele come o sabão em pó, ele é o terrível da história, o travesso, tudo isso. O que que acontece? Todos os demais, eu percebo que amam ele, mas eles já sabem do comportamento do Mestre Shapiro. E sabem que se eles cochilarem perto do Mestre Shapiro, provavelmente o Mestre Shapiro vai dar uma chifrada neles e eles vão acordar em cima do telhado, porque o Mestre Shapiro é assim. Então, o que eu observo com eles é que, e falando de um outro exemplo além do mestre Shapiro, por exemplo, quando eu noto a reação de um mestre animal abusado com um ser humano. E esse ser humano, se alguma forma, se de alguma coisa, algum aspecto desse ser humano incita insegurança naquele mestre animal, o que que acontece? Aquele mestre animal não deixa de amar, mas ele corta a relação. Então, eu acredito que essa observação, eles têm me ensinado isso no dia a dia. O amor precisa ser incondicional. O que é, me corrija por favor, Sati, porque isso é uma observação da minha convivência com eles. O amor é incondicional, mas a relação é condicional. Faz sentido isso, Sati? A expressão do amor tem que ser sábia. Sim. A expressão do amor tem que ser sábia. É como a gente falar que o fogo é uma coisa linda. Realmente, o Sim. fogo é uma coisa linda, transformadora, ela liberta a luz que estava aprisionada na matéria, ela pode tornar o alimento apto para a gente comer, ela aquece a gente no frio. O fogo é lindo, então vou botar fogo na casa? Não, a expressão do fogo tem que ser controlada, a expressão do amor tem que ser sábia. Não existem, não existe para mestres espirituais o amor sem sabedoria. Quando a gente ouve Jesus falando, Jesus na Bíblia falando, amai-vos uns aos outros, seria muito útil a gente perguntar que tipo de amor ele se referia. É o amor de eu deixar a pessoa pisar em mim, me manipular emocionalmente? É o amor da pessoa atrapalhar todos os que querem evoluir e a gente falar, ah, eu amo, deixa, tudo bem. Será que isso é o amor? Será. Olha, tem uma frase budista linda, que a maior maldição possível seria uma vida tão confortável que a pessoa jamais evoluísse e descobrisse a própria natureza búdica. Então, será que não é amoroso colocar limites? Será que não é amoroso ser forte? Será que não é amoroso ser firme? Entretanto, Patrícia, não cabe nesse amor o envenenamento. Não. Não cabe a fúria, não cabe a vingança, não cabe o ódio. E a gente tem que se observar bem. Vou te dar um exemplo. Lá no monastério, às vezes a gente estava conversando com o mestre, e estava vindo um monge, e aí ele falava assim: preparem-se. Aí a gente jogava assim. Chegava aquele monge, ele dava uma bronca naquele monge, que parecia que o guru estava assim, furioso, amargo. O que que aconteceu? E aí a pessoa ia embora, o mestre suspirava e falava: então, continuemos. Ele não estava bravo, coisa nenhuma. Mas ele precisou expressar o amor com uma sabedoria impactante. Como eu tomei tantas broncas. Eu tomei broncas assim, vexaminosas. Agora, ele não se deixava envenenar pela bronca que ele tinha que dar em mim. E se a gente tiver que lidar com esse fazendeiro, como que eu posso deixar ele envenenar meu coração? Isso não vai impedir que eu exerça o meu amor de uma maneira sábia. Nem que ele precise ser levado na cadeia. Mas aí, se ele for jogado na cadeia e alguém falar assim, Sati, a sua joaninha, a sua tarefa é ir lá cuidar das feridas dele porque ele está machucado, eu vou. Claro! Claro! Porque isso é quem eu sou, não quem ele é. E ele não vai mudar quem eu sou. Exato. Perfeito, Sati. Eu, quando aqui em contato com pecuarista também, por causa dos resgates,
Eu sempre me protejo na fala, na oração, ou seja, numa vibração interior que diz: eu não vou precisar ser um resgate teu, entende? Ou seja, teu daquele fazer. Eu Claro. não vou deixar que você me transforme em alguém que precisa ser resgatado. Então, isso também me remete a um tópico que é a presença de espírito, sabe, Sati? E eu noto que quando a gente se envolve demais, e esse envolvimento vem do ego, me corrija por gentileza, eu noto que o espírito ele tem uma certa incondicionalidade, uma distância da perspectiva do envolvimento. Quando a pessoalidade, eu acho que é isso que eu estou querendo dizer, a pessoalidade, quando fica muito pessoal, então existe um envolvimento tão grande que daí o outro faz a gente subir e descer. E quando a gente está nesse outro lugar de observação, de consciência realmente, então a gente tem a capacidade de influenciar. E aí, com esse tópico, eu queria que você falasse um pouco da presença de espírito, porque o caso de Brotas, ele não vai acabar de hoje para amanhã. A gente tem, eu, no meio da correria toda, eu não tinha processado que a guarda temporária termina semana que vem. Então, dia 26 é um dia decisivo. A gente precisa ainda tentar entender. Ou seja, o que que vai acontecer nesses próximos dias com o poder público, mas a gente tem que estar preparado para tudo. E coisas podem acontecer nesse caminho que, se a gente estiver muito envolvido, sem essa presença de espírito, então a gente reproduz a raiva. E aí a questão da raiva, eu vou também tirar desse foco do fazendeiro nesse instante e colocar qual é a decisão que a gente toma com raiva e acerta. É quase uma roleta russa, não é, Sati? Então, eu queria que você falasse um pouco de presença de espírito. E, enfim, porque outra vez, Brotas não vai acabar de hoje para amanhã. A gente está falando de mil mestras búfalas grávidas. A gente ainda precisa, é uma logística absurda só de pensar se amanhã essa guarda é passada para nós, para onde elas vão. E óbvio que a gente já tem mapeado lugares onde elas podem ser espalhadas e tudo isso. Mas eu digo que essa história ainda vai remeter cada um de nós a lugares que, se a gente não tiver firme nesse amor e nessa presença, ou nessa impessoalidade, ou incondicionalidade do amor, ou nessa compaixão radical, é muito fácil que a gente se envenene, como você falou. Você poderia trazer um pouco disso? Porque os próximos dias ainda se desdobram. Patrícia, com muito amor, eu vou dizer algo, mas eu não sei se é o que. Não sei se era o que era esperado de que eu dissesse. Eu direi algo que talvez seja inesperado, que é mais ou menos assim. A humanidade já despertou. A gente, então, já está. Todos nós estamos vibrando em outro nível. Será que então todos abrimos o coração e percebemos que somos um, e que se aumentou em 70 vezes a população, a única maneira de viver com respeito, com compaixão radical, com auto-parcimônia, para você não ocupar o espaço do outro, a humanidade atingiu isso? Porque se a resposta for não, então amanhã será um dia difícil, seja com búfalas de Brotas, seja com qualquer outro desafio. Então o que eu queria dizer, e eu não sei se isso é encorajador ou desencorajador, a Joaninha da vez, o trabalho da vez, é esse desafio angustiante que você me traz. Angustiante não saber o que vai acontecer quando essa autorização da guarda, da custódia, for alterada. O que que o poder público vai dizer? O que que essas pessoas, podem até ser bem intencionadas, mas não têm a mesma, o mesmo engajamento que você, o que que vai acontecer? Então, é muito angustiante. Mas aí eu digo o seguinte. Enquanto a humanidade não despertar, ou é isso ou vai ser aquilo. Então, o que a gente tem que cultivar no coração é como se a gente estivesse fazendo uma faculdade. Tem dias que tem prova, e essas provas vão doer. E essas provas a gente tem que estudar. Essas provas a gente tem que compartilhar com o colega para que ele também passe de ano, para que ele também vá bem na matéria. Essas provas a gente tem que se preparar, a gente tem que chorar, a gente tem que levantar, subir a escadinha. Mas terminou uma prova, terá outras. Muitas outras. E a gente está, como humanidade, matriculado num despertar magnífico. Não há possibilidade de, no ano de 2100, no qual muitos de nós estarão vivos, as crianças todas que a gente vê estarão vivas, não há possibilidade de, no ano 2100, a Terra não ser um lugar de consciência muito mais expandida e amorosa. Porque não é mais viável. Exato. Não é mais viável. Assim como um dia a escravidão não era
mais viável e as pessoas foram despertando. Assim como um dia o circo romano, onde leões comiam os humanos como entretenimento, deixou de ser viável. A humanidade está num processo de despertar, mas não é essa semana. Acontece também essa semana. Então, eu brinco que a gente precisa agir no micro e enxergar o macro. Então, assim, tem uma mestra búfala que está machucada, esquece tudo e cuida dela. Mas quando você olhar o macro, olha o macro macro. Eu estou aqui participando de um resgate do reino animal, um resgate do reino humano, que está mergulhado numa ignorância atroz, que se reflete em separatismo de humano contra humano, já que não tem como o reino animal equilibrar o karma, o humano contra humano, né? Numa polarização absurda, num ódio absurdo, numa ignorância absurda. Então a gente está num momento de, vou brincar com a gente, faxinão. Gente, é um faxinão mórbido de karmas e conceitos e crenças. E é hora da gente fazer essa faculdade da consciência. Eu radicalmente serei a compaixão que eu busco. Eu radicalmente serei esse amor que se expressa com sabedoria. Eu radicalmente vou redirecionar minha raiva. Eu não vou fazer o que a raiva quer, mas eu vou usar ela de combustível para eu fazer o que eu acho certo. Vou usar ela de gana, vou usar ela de ímpeto. A raiva é péssima estrategista, gente. Ela só é boa de ímpeto. Ela é boa de combustível. Não deixe ela pegar na direção. Ela é péssima de pegar na direção. Põe ela no tanque e segue adiante. Então, nessas próximas semanas, quando você se angustiar, você pode olhar para você mesmo e falar assim: é, mas que foi? Tá se apegando nessas búfalas? Esqueceu de que no planeta inteiro tem um monte de animais sofrendo? Então, esse macro dá um chacoalhão na gente, para a gente buscar um amor maior. Porque a única solução para uma dor de amor é amar mais. A única solução para uma dor de amor é amar mais. E aí você age no micro. O que tem que fazer? Tem que conseguir mais R$ 15 para comprar esse soro. A gente consegue. Então age no micro, mas a consciência, se ela está doendo, é porque ela está presa no pântano do emocional. Então solta e vai para algo maior, maior, maior. Contexto. E a gente está nessa faculdade junto. E vai dar certo, gente. Garanto a todos vocês, daqui a poucas décadas a gente vai viver num outro planeta, mas não será sem impacto. Porque imagina se hoje há muito mais desses seres do que humanos. Sim. Existe uma condição muito desfavorável nesse momento. E o Que que eu. precisa ser desmoronada, a palavra é essa. Ela sofrerá demolição. E eu nunca vi uma demolição gentil. Nunca. Sim, sem dúvida nenhuma. Sem dúvida nenhuma, Sati. Eu percebo que esses momentos todos, de novo, eles oferecem para nós grandes reflexões. E se a gente verdadeiramente mergulhar na gente, a gente vai conseguir tirar algo bom de nós. E aí, a única questão que eu quero colocar aqui nisso, da gente tirar algo bom de nós disso tudo, qual é o propósito da gente tirar algo bom de nós? Qual é o propósito da gente aprender com essas mestras búfalas ou com o sofrimento do outro? Qual é a função disso? Eu vou Ah, aqui e vou pedir para o Sá diga, que corrigir. pergunta mais linda. Não, corrigir não, eu posso no máximo contribuir. Por gentileza. A gente pode olhar para isso e falar: nossa, como agora eu sou melhor por causa da mestra búfala. Eu virei vegano por causa da mestra búfala. Eu virei ativista por causa da mestra búfala. Eu contribuí. Eu agora sou voluntário num santuário. Eu. Então, eu quero colocar aqui para nós que o propósito da nossa existência, embora seja muito tentador a gente pensar que se acaba em nós, porque daí o que que a gente faz? O nosso ego nos põe no centro e coloca como se a mestra búfala tivesse servindo a gente. Então, tudo bem, a gente como vegano ou como que quer que seja, a gente não deixa mais a mestra búfala servir a gente na mussarela de búfala. Mas o que que a gente faz? A gente deixa ela servir para a gente num outro lugar onde ainda assim a gente, em vez de estar dando, a gente está recebendo. Então, eu gostaria de colocar aqui para a gente usar esse propósito de lapidação e medir essa mesma lapidação na forma com que a gente consegue dar e não receber. Se a gente está aprendendo tudo isso para se sentir melhor,
para achar que a gente então está mais evoluído do que ontem, para eu verdadeiramente, quero que o Sati me corrija, eu verdadeiramente acho que a gente continua iludido. Agora, se através de tudo isso que está acontecendo no mundo, inclusive com mulheres, com trans, com gays, com lésbicas, com toda uma infinidade de seres, raças, espécies, se a gente conseguir olhar para tudo isso e disponibilizar a nossa vida como aparelho e veículo para o outro, aí eu acredito que alguma mudança fundamental para que em décadas esse planeta seja outro, eu acredito que alguma mudança fundamental esteja sendo operada em nós. Tati, eu gostaria que você comentasse. É profundo o que você disse, e eu vou tentar fazer jus, né? Comentar com responsabilidade. Eu penso assim: as armadilhas do nosso ego, da nossa mente, dos nossos vícios, dos nossos defeitos mais queridos, das nossas distorções a quais somos mais apegados, são muitas. Eu vivo fazendo jardinagem no meu jardim da consciência, e de vez em quando eu acho cada erva daninha lá dentro. E há distorções, né? Às vezes a gente entra numa uma cruzada. Vou usar uma palavra que exemplifica bem isso. Os cruzados eram lá católicos que decidiram que estavam fazendo uma coisa linda, e a intenção deles podia até ser pura, mas quantos tropeços, quanto sangue. Mas eu me lembro muito de um aprendizado que eu tive lá atrás, Patrícia, que me guiou nas noites mais escuras, que é assim: o que te é te pedido não é perfeição, é pureza de intenção. Então, mesmo que a sua pureza, mesmo que você tropece e esteja mais interessado hoje em colocar no Instagram que você está ajudando as búfalas do que realmente se transformar, se algo na tua alma tem uma intenção pura, gradualmente você vai ver o absurdo que a gente estava fazendo. Gradualmente a gente vai perceber que é possível ser vaidoso até da sua própria bondade. E que a gente tem que começar em algum lugar. Tem que começar em algum lugar. Tem que começar em algum lugar. Então, nas noites mais escuras eu me perguntava: Sati, sua intenção é pura? Você quer realmente ser alguém do bem? Você quer realmente criar um mundo melhor? Sim. Você quer fazer com veracidade o que você faz? Sim. Você quer nunca enganar ninguém? Sim. Então vamos. E aí, às vezes, eu vou pisar em joaninhos. Eu Exato. sei. Eu sei. É inevitável. Mas essa pureza de intenção vai me carregando, e aí, quando ela me mostra o meu erro, não adianta eu falar: ah, eu tenho uma intenção pura, não preciso corrigir o erro. Não, para tudo que eu preciso ser. Então, essa autodepuração vai acontecendo. Mas a gente está num momento absolutamente impactante do mundo, e muito poderoso, e muito bonito, em que está muito fácil de se transformar, está muito fácil mudar, está muito disponível, está muito grandioso, está muito desesperador. Momentos de desespero são ótimos, gente, para a gente evoluir. Está muito impactante, está muito. Então, quando a gente fala, de que adianta a gente fazer a nossa parte, né? A Patrícia perguntou. Tem uma coisa linda, linda, encantadora, que é a seguinte: se eu pego uma caverna escura e ela fica escura 3 milhões de anos, eu não preciso levar mais tochas de fogo do que se ela tivesse ficado escura um dia. A luz é mais forte do que a sombra. Existe um poema de um swami, de um mestre indiano, chamado Vivekananda, que ele fala assim: assim como o sol tá para uma fogueira, assim como uma montanha tá para um grão de areia, assim é a luz da alma desperta. Então, conforme a gente vai evoluindo, o impacto que tem uma pessoa sincera, de amor nos olhos, de intensidade nas ações, que recanaliza a própria fúria, que sobe a própria escadinha, que pratica a compaixão radical, há uma repercussão muito grande. E na minha matemática, e na minha intuição, não é necessário que a humanidade inteira desperte para ter a mudança. É necessário que um grupo pequeno, mas intenso. Que é o que vai acontecer. Porque a maior parte da humanidade vai junto, gente. É assim que funciona, inclusive com os mestres animais, né? Alguns começam a caminhar, o rebanho anda. Então,
Não subestime o impacto que você tem sendo a melhor versão de você. Nesse amor radical, porém de expressão sábia. Nessa fúria vulcânica que vai sendo redirecionada para você quebrar o que em você precisa ser quebrado. Ou no mundo. Nunca contra outro irmão. Nunca. Nunca. Né? É uma firmeza ígnea, mas nunca destrutiva. A gente quer destruir as estruturas, não as pessoas. A gente quer destruir as estruturas, não as pessoas. Inclusive estruturas nelas. Então, é uma grande proteção a gente mergulhar nessa luz. Porque em momentos de desespero, a gente vai falar: opa, tô numa faculdade, para que que eu tenho que usar o desespero mesmo? Ah, para me transformar e mudar os meus minhas crenças e meus padrões. E agora? Agora eu tô com esperança. Eu vou usar essa esperança para fazer aquilo. E essa luz vai trazer um mundo novo. Eu tenho absoluta confiança nisso. Absoluta. Então a gente vai viver num mundo dramaticamente melhor quando isso tudo for acontecendo. Inicialmente vai parecer que vai piorar, mas é só aparentemente. Vocês já começaram a fazer exercício depois de muitos meses parados? Dói tudo, né? A humanidade vai doer tudo, gente. Vai doer tudo, vai ser um caos, e aí vai melhorar. Ou quando a gente vai fazer uma reforma. Assim que começa uma reforma, você vê o que vai ficar, acha lindo. Aí quando começam a quebrar tudo, depois de um mês ali, você jura que nunca mais vai fazer nenhuma reforma na vida. Começa a chorar, enfim, não vai dar. E dá, e dá. Então, a humanidade está em reforma. Lembremos, é uma humanidade que eram 100 milhões de indivíduos no Império Romano, que era grande, né? 100 milhões no mundo todo. 100 milhões. E hoje tem 75 vezes mais. No mesmo planeta. Então, é hora, gente. É hora porque abençoadamente não dá mais. Mas esse não dar mais, quem quiser crescer por amor, vai crescer com a grandeza de uma árvore. E quem precisar crescer pela dor, vai crescer com a dor das marretadas. É isso aí. Mas o crescimento é inevitável, né? E essa é a boa notícia. Graças a Deus. Ai, que bom. Então, exato. Ai, que bom que o crescimento é inevitável, né? Senão a gente pode atrasar um pouquinho, né? Mas tem Exatamente. horas, é como tem horas que são marcantes da humanidade. A gente está se aproximando de uma, que já não é mais uma escolha individual. Como grupo a gente tem que crescer. Sim. Porque, no máximo, o planeta Terra merece pulgas melhores. E nós somos pulgas no planeta. Então o planeta também é um ser. E ele evoluiu e ele merece pulgas menos irritantes do que a gente. Dentro disso tudo, eu queria também que você colocasse, a hora voa quando eu converso com você, é impressionante, Gostoso. passa por um portal, eu não sei o que acontece, assim, a coisa já, imagina, já passou Quando a por um portal. gente vibra no quarto chakra para cima, a percepção de tempo muda. É assim mesmo. Sim, é impressionante, é impressionante. Enfim, grata por estar aqui, por teu diálogo e por toda a tua sabedoria. Tati, eu queria que algumas pessoas entraram em crise frente a tudo isso, e como você colocou em parte da conversa, eu só queria talvez enfatizar isso para as pessoas e usar das tuas palavras que são tão sábias, para que você comentasse essas pessoas que estão abrindo esse portal da crise. Eu, sem a tua sabedoria, simplesmente digo para as pessoas continuarem, mas não desistirem da crise. Não voltarem a ver o mundo sem entrarem em crise pela injustiça, sem entrarem em crise quando conhecem a verdade, sem entrarem em crise quando se deparam com a falta de compaixão, de empatia, quando se deparam com todas essas questões que a gente tem observado no mundo e muito mais além do que a vida dos mestres animais. A vida dos mestres animais é uma questão que a gente aborda aqui. Claro. Tem questões sociais seríssimas. Tantos humanos sofrendo, tantas Tantos humanos. árvores sofrendo, Exato, tudo, a terra sofrendo. a Terra, exatamente. Então, eu noto que algumas pessoas, quando encontram a crise, é como se a crise fosse negativa. E eu queria trazer esse tópico agora no final como uma quebra de paradigma. Não. Como, quais palavras você usaria para que a gente atravesse a crise, para que a gente acolha a crise, para que a gente aprenda com a crise? A crise não é negativa, ela é destrutiva. Olha que diferença. E se você tem pedaços de você que precisam ser desfeitos, ela é abençoada. Porque cada um de nós carrega muitas incoerências. Muitas das nossas opiniões nos foram dadas pela sociedade e a gente encaixou como se fosse um pedacinho de quebra-cabeças em nós.
E a gente acha que a gente é aquilo. Uma opinião que veio dos pais, uma opinião que veio da mídia. E a gente se construiu com alguns tijolos nossos, mas muitos tijolos que nos foram dados pelo coletivo. E às vezes está na hora de desfazer aquela construção. As crises, eu já passei por muitas, são abençoadas. Mas há duas coisas que têm que ser feitas em momento de crise. Então, primeiro, eu aconselho a sinceridade. Tem que ser muito sincero. Olha a crise de verdade. Já está na crise, olha a crise. Né? Já pagou o preço, aproveita. Mas duas coisas têm que ser feitas. Primeiro, o que a Patrícia falou. Se você voltar, você não vai ter aproveitado sua crise. E segundo, está atravessando o pântano, termine de atravessar. Siga adiante. Porque se você ficar preso no meio do pântano, você vai se deprimir. E aí você vai precisar ser resgatado por outros. Então, entrou numa crise terrível, vai buscar, nem que seja com ajuda, com terapia, com livros, com abraços, com amor, com passarinho cantando. Algo que te dê forças e inspiração para você atravessar. Então, entrou num atoleiro, continua até sair. Até sair. Porque você vai sair diferente. E há uma coisa muito bonita da palavra peregrinação, que é aquela coisa que o peregrino se transforma, ele busca a própria verdade. O destino do peregrino é sempre ele mesmo, né? Ele fala que vai para Santiago de Compostela, ele fala que ele vai para Benares, na Índia. O destino do peregrino é sempre a verdade do ser. E todos os peregrinos que eu já conversei falam que eles começam com uma mochila grande. E aí, em algum momento, eles falam assim: sabe, eu não preciso de três panelas, eu preciso só de duas. E aí, quem tá do lado fala assim, duas, é? E muitos quilômetros depois a pessoa fala assim, é, não, eu só preciso de uma. Então, a crise, ela vai destruir a sua crença de que você precisava de três panelas. Ela vai destruir a sua crença que você precisava de aprovação de fulano e beltrano. Ela vai destruir a sua crença de que não há esperança. Ela vai destruir várias coisas aí dentro, não sei quais. E ela é muito proveitosa. Mas depois que você atravessa o pântano, vai buscar de novo o sol, porque a gente é feito de ciclos. Atravessou um pântano terrível de uma crise, vai buscar alegria, vai buscar amor, reinvente-se numa versão melhor. Porque aí depois você vai ter outra crise. Mas você, entre as noites, tem que haver o dia. E esse dia, quem sabe será um dia melhor, um dia de uma compaixão radical. Um dia de uma amorosidade profunda, um dia onde você revise você mesmo e consiga gostar mais de quem você é, um dia onde você perceba o poder das suas palavras e decida ser gentil, não porque isso é frágil, mas porque você é tão impactante no mundo que agora você será gentil, porque cada ato seu tem uma grande repercussão. Então, é uma maneira nova de ver-se depois da crise. Abençoadas as crises. Que lindo, Sati, que linda. Eu só tenho um certo pesar dessa história do quarto chakra para cima, porque passa muito rápido. Quero fazer essa reclamação Mas a gente aqui. faz mais. Vou reclamar. Departamento de Chakras Divino. Reclamação, porque o quarto chakra para cima está muito rápido. Eu preciso de mais tempo, mais. Mas a gente faz. Estou sempre à disposição. Com muita gratidão pelo que você faz. Muita. E o que todo mundo está aqui ouvindo. Porque a gente tem esse engano de que a Patrícia está lá e ela entra na lama e ela ajuda. Então, ela está ajudando muito mais do que a gente. Ela está ajudando muito mais do que a gente se energeticamente ela puser muita energia. Mas se eu puser muita energia onde quer que eu esteja, a luz trabalha como a luz. É isso, gente. A luz se expressa resgatando na lama um animal, curando uma ferida cheia de moscas. A luz se expressa numa fala perante pessoas céticas. A luz se expressa no seu silêncio. A luz se expressa. O problema é se a sua luz não está se expressando. Aí uma boa crise e um pouco de sinceridade vão ajudar muito. Tati, verdadeiramente eu não tenho como agradecer. Eu acredito que por alguns comentários que eu estou lendo por aqui, eu não sou a única que não tenho como agradecer ter você aqui na nossa vida e essa disposição, disponibilidade que todas as vezes que eu recorro ao Sati, toda, não tem uma vez, sabe, que ele diga assim, ah, não, ele sempre está num serviço abnegado e isso, Sati, me inspira tanto que nunca tem um lugar em você que
Não quero servir. É sempre sim. É esse o serviço, como você falou da Bhagavad Gita, né? Ou seja, é isso que está sendo requerido de mim agora. Esse é o meu serviço agora. Então eu estou aqui. Então, só gratidão pelas tuas palavras, pelos teus ensinamentos, pelos ensinamentos da tua linhagem, como você já me corrigiu de outra vez, por você ser esse veículo dessa linhagem. Eu agradeço demais e espero verdadeiramente que a gente tenha outras oportunidades de partilha e que em breve você possa estar aqui no santuário. Daí, de repente, a gente faz uma Estarei. live ao vivo aqui. Estarei. Para Posso todo mencionar mundo. uma coisa, respondendo o Claro. que você diz? A minha gratidão a esse momento, a participar desse trabalho com você, a saber que estamos unidos, humildemente unidos, para mim é uma honra fazer parte. Amém. Unido a todo mundo que está aí colocando comentários e coraçãozinho, oi, e se deixando tocar. Essa união toda me dá uma gratidão absurda pelo seguinte. Eu era um menino triste e confuso e deprimido. Eu era alguém antes das minhas crises, completamente dolorido e amordaçado na expressão do meu amor. Eu era alguém de coração profundamente apertado, sem saber para onde eu ia, de olhos cegos e ausência de bússola. Então eu quero dizer a todos que a gente está aqui tentando crescer, tentando evoluir, a humanidade está matriculada nesse curso, nesse fim de semestre da humanidade, que vai ser, né, muito intenso, muito intenso. Mas há uma lindeza, porque à medida que a gente vai entrando em contato com níveis superiores, eu sou só um fiozinho de cobre para descer um pouquinho de sabedoria e luz que eu tenho aqui que ficar muito atento para não estragar a luz que vem. Mas é de tamanha grandeza, e tamanha amorosidade, e tamanha serenidade, e tamanho acalento. Sabe quando uma coisa entra no coração da gente que a gente faz assim? Ah, era isso. Então, todas as nossas angústias, quando você entra em contato com uma consciência mais elevada, é assim. Ai, era isso. E eu queria dizer a todos vocês que estão angustiados, que estão sofrendo, porque pode não ser uma bússola que está sofrendo aquela situação, mas você, como humano, pode estar sofrendo dramaticamente. O destino de todos nós é a luz. O seu destino será a sabedoria, a grandeza, a amorosidade. O destino de todos nós é isso. Então, por mais que você esteja com dor agora, saiba, o teu destino é a luz, o de todos nós. E é assim que a gente vai chegar a transformar esse mundo, sendo aquilo que a gente existe para ser. Abençoadamente é inevitável, graças a Deus é inevitável. Senão a gente virava e dava marcha ré, né? Não, mas ainda bem que é inevitável. Exatamente. Tati, bom, eu verdadeiramente só quero pedir aqui, deixar vibrando que o nosso próximo encontro aconteça em breve. Eu estou esperando você aqui, vocês aqui no santuário. Vai ser uma grande honra ter essa conversa aqui, esse diálogo. E a qualquer momento que aconteça, é sempre algo que todo ensinamento que vem através de você é algo que eu irradio para quem está perto e que verdadeiramente me guia nesses momentos de crise. Então eu quero que você saiba que não é, você se multiplica através de cada um de nós, eu tenho certeza. Não só de mim que te escuto, mas de cada um aqui que está escutando e ouvindo e que vai multiplicar tudo isso nesse momento, como você disse, não vai se resolver de hoje para amanhã nem a situação de Brotas, e como você tão bem colocou, nem a situação da nossa humanidade e do nosso planeta. Então, imensa gratidão por trazer tanta coerência e tanta lucidez nesse momento que é fácil a gente se confundir mentalmente por essa pessoalidade, essa identificação. Sim. Tati, queria pedir para você deixar palavras finais e se você, enfim, depois das suas palavras finais, eu gostaria que você fechasse com um mantra para nós. As palavras finais são simples. As palavras finais para cada um de nós que está nesse desespero, que está atravessando desafios, eu vou dizer assim: confia na sua luz. Confia na sua luz. A sua luz está ligada à luz infinita. Confia na sua luz. Confia na sua luz. Confia na sua luz. E tem um mantra que diz assim, que honra a luz. Ele fala, olha, enquanto eu buscava a luz, enquanto eu buscava a luz das estrelas, Antarjyoti, enquanto eu buscava a luz pelos caminhos, era a luz que iluminava o caminho que eu trilhava na busca da luz. Até eu descobri que a luz era minha também, e a luz sou eu também. E assim, deixa eu pegar meu sino aqui. Eu acho que ele é muito adequado para esse momento, que parece que está tudo escuro.
mas é muito propício para a gente achar a nossa luz. Jyotir Jyotir Svayam Jyoti Atma Jyoti Shivo Smyaham A luz é a gente, a luz é nossa, a luz é também infinita e divina. A luz está em todos os seres, nos mestres animais, a luz está nas estrelas, ela está aqui. Cabe a gente fazê-la transbordar com sabedoria. É isso. Luz a todos. Muito obrigado, Patrícia. Honro profundamente o trabalho de todos no santuário, você e aqueles outros que te cercam, de todas as espécies. Gratidão, querido. Nosso amor sempre. Até breve. Um grande beijo. Boa noite. Permanecemos conectados. Sim, gratidão, queridos. Até breve.